E ao meu lado, vice-presidente, nosso querido amigo Elias, que vem com toda a diretoria do ECOA, com gente ilustre da nossa sociedade, muita gente, muitos convidados, autoridades presentes para esse grande show. Orquestra Rock Barão Vermelho em prol da Horta do Bem do ECOA. Que grande noite, que prazer estarmos aqui, não, Elias? Nossa, para mim está sendo uma emoção muito grande. Eu tive a oportunidade de ver a Orquestra do Rock há 2 anos atrás e uma proposta beneficente também lá numa outra cidade e falei assim, por que não tentar associar esse projeto tão bonito deles com a nossa instituição também? E aí começamos junto com a equipe do ECOA, os patrocinadores, a Sacata principalmente, falando, vamos levar esse projeto lindo para Bragança. E está sendo maravilhoso, porque melhor do que o show, tão bom quanto o show, que já foi sensacional, é o resultado que vai trazer para a gente, para a instituição. E, acima de tudo, para as crianças que são pela ECOA cuidadas, amparadas e muito bem tratadas, não é, Elias? Exatamente. A gente não faz isso para a gente, né? Sempre, o nosso propósito é sempre fazer isso aí, poder trazer resultado para a instituição, estender esse trabalho, devolver um pouco para a sociedade tudo que a gente está conseguindo de bom. E nada melhor do que fazer isso, trazendo um show maravilhoso desse. Eles também têm uma proposta muito legal, fazem com orgulho, então, pô, juntou as duas coisas. E o resultado dessa mistura bem feitinha, veja só no que é que dá. Especialmente para você, Orquestra Rock, Barão Vermelho, a noite do glamour para o ECOA. Agora.